o rock and roll, vamos encostar aqui os dedos, peça eles fazem quadradinhos, e se este dedo está, o polegar está aqui, o rock and roll, vamos levantar os dedos, só um bocadinho, vamos deixar o primeiro, e oh rock and roll, oh, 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 oh rock and roll, volta ao princípio. Oh rock and roll, oh, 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 rock and roll, oh, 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 rock and roll, rock and roll. E agora manter a forma da mão, deslizar para trás, mantenha a forma. Vamos pôr o primeiro dedo na corda ré. Primeiro dedo, são duas vezes. Levanta agora e põe. Oh, primeiro dedo, duas vezes. Levanta o primeiro dedo e põe. Oh, primeiro dedo, corda ré, ou rock and roll. O polegar, vamos explicar, soltar na mesma direção do primeiro dedo e só o primeiro dedo faz um quadrado. Vão fazer a mesma coisa na corda lá. Primeiro dedo duas vezes e primeiro dedo duas vezes. Corda lá, primeiro dedo. Primeiro dedo, corda lá, rock and roll. Voltam a pôr aqui a mão, desta forma está bonita, se tem quadradinhos, utilizam a mão, põem um dedo na corda ré. Pegam no arco, se quiserem podem ajudar com estes dedos. Põem um dedinho, polegar, se a mão está relaxada. Confirma se está bonito aqui. E agora com o arco. Duas vezes o primeiro dedo e... Primeiro dedo, corda ré, ou rock and roll. Vamos saltar para a segunda parte. Primeiro dedo na corda lá, e é tudo igual. E...